É. Estamos no centro de Curitiba, são 3 da manhã, estamos muito alcoolizados, a cara do polenta bêbado. Estamos esmilinguindo, bêbado, deixei a mulher em casa, com o carro fingindo que estou trabalhando. Eu vomitei no carro do Jorge, mas ele não tá nem aí, porque ele tá muito bêbado. Isso aí, falou.